Tá me ouvindo bem? Tá me vendo bem? Agora sim, agora você tá mais bonito de longe. Hein? Você tá me vendo bem? O cara fala assim, tô, que azar. Que azar, isso aí. Olha, nunca esse programa teve tão bonito, cara. Que a gente... Ah, e eu me arrumei, hein? Respeitável público, o Além da Bola tem a honra de receber Valdívia. Ele que é realmente um dos grandes representantes da resenha. Eu até coloquei essa camiseta em sua homenagem. O melhor do futebol é a resenha. E este rapaz representa muito essa classe que a gente luta tanto para acabar. Os contadores de história, as boas resenhas, os feras. Obrigado, Valdívia, por nos atender, meu amigo. Opa, é um prazer enorme estar contigo aqui e com certeza a resenha vai ser boa. Valdívia, já vamos começar com a explicação do Pouco Lindo, né? Que na verdade é um uso, né? Você contribuiu de forma evidente à língua portuguesa, né, Valdívia? É, o Pouco Lindo, né? É, o pessoal acha que o pouco é o pouco, mas o pouco significa muito. É isso. Então fica muito lindo. Aí pra fazer um charme ali no lindo, eu botei o Pouco Lindo, né? Então, aí caiu bem, né? Caiu bem. E foi o tempo que eu tava lá no Inter, lá, né? Tava fazendo os gols, então ajudou muito. E esse Pouco Lindo aí, rapaz, bombou, viu? E outra, né, Valdívia? Me desculpem, até as pessoas que estão vendo essa conversa e olhando. Desculpem, mas a beleza é fundamental. A beleza é fundamental. Com certeza, o cara tem que ter autoestima, né? Imagina, se não tiver, pra... aí lascou, ué. Pouco Lindo. E pra chegar nas meninas, é prazer, Valdívia, Pouco Lindo. Senão não ganha, não. Aí já tinha uma risada na menina já e já tá tudo certo. É isso. Você que não é bonito, a gente tem essa beleza. Mas você que é bonito, tenta ir na... você que não é bonito, tenta ir no carisma. Né? Usa... Né, as suas possibilidades ali, né? Acho que é melhor. E tem os olhos verdes também, né? Não sei se você viu, né? Tem os olhos verdes, a barbinha feitinha. E o cabelo cacheado, que as mulheres gostam também, de cabelo cacheado, que eu tô ligado. Aí já começa ali na resenha do creme, né? Qual creme que você usa, pá. Então tem toda uma história ali em volta pra poder conquistar. Isso é maravilhoso, cara. O cabelo, ele demora muito para fazer? Qual é a dica que você dá para quem quer ter o cabelo do Valdívia? Bom, tem que ter um creme bom, né? Não vou falar um creme, mas tem que ser um creme que é para cachos. É. E não precisa pentear, pô. É só jogar aqui o creme, balançar e já tá, ó. Top já. Creme já tá para cachos. É bom a gente deixar claro, né? Não é qualquer um. Para cachos. É isso aí. Você se destaca muito por ter esse carisma todo, mas você é muito parecido comigo na questão da dança, porque a gente inova, a gente traz ao povo a dança diferente. Esses dias eu dancei no programa aí, o Barões da Pisadinha, o pessoal não entende. Ah, isso aí tá bombando, isso aí. E vai embora. Você tem algumas danças que me impressionam. Primeiro aquela do Goku, né? Que é até tradicional, né? Essa aí foi a segunda que eu fiz, né? Que bombou bem mais. É, essa, né? Aí foi top. O pessoal então gostou. Você conta rapidinho as histórias das danças. A do Goku, você tava na concentração, né? A do Goku foi eu chegando da seleção, né? Tava eu e Vitinho, né? Foi lá em Minas. Mas tava de boa, aí o cara mandou, eu vi a música, né, do Goku. Eu falei, essa música é legal, bora dançar, que é fácil de dançar, né? Então, aí eu falei, ô Vitinho, filma aí que eu vou dançar essa música aí. Aí tava nós dois no quarto, aí ele filmou, aí fiz todo aquele swing, todo lá, pouco swing, e bombou. Que eu vou botar no seu Goku. A outra já é mais no romance, no amor, que é do Periclão, né? A outra dança? É, a do samba lá, que é aquela que você vai... Ah, tem essa também, porque eu tenho uma que é bem no começo, que eu tava de cueca, mano. Eu mexo o ombro aqui, ó.
Eu mexo o ombro e dou uma chamada. Essa aí também foi a que bombou também. E tem essa do Pelix aí também que bombou. Que foi, fiz lá em Cuiabá lá, tava bem tranquilo. Você sabe o que você está falando? Eu também faço. Eu tenho várias aí, o pessoal vê também, mas nada chega aos seus pés. E mais, agora tem uma filha, vai fazer 6 anos, ela fica olhando e fala: ai, pai, para com isso aí. Então você é menino de 6 anos. Mas tu dança forrozinho, né? Eu não danço forrozinho, não, filho. Ah, eu aqui, amigo, ó. Valdir, eu danço até com a música do carro de entrega gás aqui, ó. Ave Maria, aí você também tá f***, bicho. Falaram pra mim que você é muito fã de cachoeira lá do Mato Grosso, lá, essa cachoeira pra lá e pra cá, você gosta de ir? É, no Mato Grosso, como é calor, né? Tem bastante cachoeira, né? É, tem a Cachoeira da Fumaça, tem várias cachoeiras que é bonita até, que tem as montanhas que a água cai ali. Então eu gosto muito, ainda mais nas férias, né? Que eu vou pro Mato Grosso. Hoje eu moro em Cuiabá. Também tem a Chapada dos Guimarães também, que é um lugar bonito. Então Cuiabá tem, não Cuiabá, mas Mato Grosso tem vários lugares assim. Que aqui é difícil, né? Em Santa Catarina, que é mais frio, né? É mais mar mesmo, é praia. Eu não gosto muito de praia, que a água é muito gelada. E, então É. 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 No Mato Grosso, eu prefiro o Mato Grosso ali pra poder curtir mais na cidade. Você pesca? Ah, tem isso aí também. Isso aí eu sou pouco pescador, filho. Meu Deus, esse peixe é grande, menino. Olha, vocês não vão acreditar que o bicho é grande. O bicho é grande. Ah, não, pesco também. Isso é Só diferente, no não anzol. pesca? Tarrafa, às vezes. Meu pai me ensina um pouco na tarrafa. Mas é, eu também, ixi, divirto muito nessas coisas. E pescar então é bom demais. Quantos peixes você já pescou no recorde? Recorde? É. Rapaz, no Pantanal que eu me lembro, foi uns 19 peixes. Que eu tava. Que era a ponte, né? Caramba! E eu, a linha. Isso era bem quando eu tinha uns 10 anos. A linha era curta. Então eu tinha que deitar na ponte, botar o braço lá embaixo. Com a vara, né? Pra poder ir pra. Pra dar certinho o anzol dentro da água. Só que tinha um monte de jacaré. Então, quando eu joguei a isca, o jacaré foi e pegou no anzol. Aí o jacaré, ele grudou no anzol, ele foi comer na linha, foi até lá em cima da ponte. Se eu não largo a vara, o jacaré me pegava, me engolia, moço. Ainda bem que eu larguei a vara. Não é possível. Essa história, então, essa história é a melhor falar 19 peixes que você pegou, mas essa história é isso. Essa aqui do jacaré foi pegando a linha assim, foi subindo o jacaré na volúpia. Era o jacaré ou uma lagartixa? Não, jacaré. Aí eu larguei, senão eu ia comer minha mão todinha. Você gosta muito de game mesmo, né? Você é o gamer, tem até o seu canal, pode falar do canal no na Twitch. Em todos os lugares, seu canal no YouTube, aqui pode falar tudo o que a gente quer, que bombe seu canal e todo mundo vá para lá. Mas você gosta mesmo, né? Você é o nosso Higuaín. Sabe o Higuaín lá jogando futebol? Eu vejo lá, eu vejo. Mas ele tem muito mais vias, né? Mas é legal, cara, é legal, né? É, não só ele, né? Mas tem muitos jogadores também daqui do Brasil que fazem, né? Tem o Jean, que é do Atlético Goianiense, o goleiro também faz. Então tem vários jogadores que eu Teve o conheço. Lira, que era jogador. É, o Endo Lira, né? Que parou de jogar, mas que faz também. É, mas a questão dos jogadores, como nós. É O difícil Neymar ficar é nada. saindo, tá ligado? Eu não gosto de ficar saindo ou festa ou balada. Se dá, eu faço em casa, né? Eu tento fazer um churrasquinho. Mas eu sair assim é difícil. Então a única pra divertir nós é o quê? É a Twitch ali, que às vezes eu faço uma live pra ficar junto com os moleques jogando, que a rapaziada gosta. Aí jogo FIFA, jogo Counter-Strike, jogo vários jogos. Então pra nós que é jogador, o divertimento é esse, é um videogame, é um fazer live, às vezes faço live, às vezes quando ganho eu faço live, quando perdo eu não faço live, então tem todo esse erro, porque tem torcedores também, então tem que saber lidar com muitas coisas, mas é muito bom essa parte fora do campo, que é o videogame, então a gente se diverte muito, aproveita o momento aí com os amigos, amigo de longe, então é muito bom estar ali com eles também. Tem uma foto sua, Valdívia, que eu amo. Então, essa tem outra história também, que essa aí não foi na. Os caras pegou essa foto, eu tava na Arábia, em Dubai lá. Então eu fui com essa roupa lá.
A Dubai. Aí tá, beleza. Aí postei ela, beleza, pá, pá. Aí eu botei. É bonita e cara aquela foto. Os caras falaram que é azulejo, tá de sacanagem, azulejo. É da roupa da Dolce & Gabbana, eu vou azulejo, tá de sacanagem. Não, que Não, isso? mas falaram. Aí eu voltei pro Brasil, né? Aí fui pro Vasco. Aí quando deu que eu ia pro Vasco, aí os caras foram e pegou essa foto de uns 4 meses atrás. Olha o Valdir vai chegando no Vasco. Aí, pessoal. Aí botou eu de papel de parede, aí. Quando você chegou no vestiário lá, os caras não meteram a Ah, eu já resenha. tava com a foto já no meu armário já, moço. Tá doido, Os caras pediram pra perguntar, até já vou falar pra você quem é que você vai rir, que é o Alan Ruschel. Ele é? falou que você ficou parado na rua com o carro. Ah, não, aí já é outra história. Já não é de comprar o carro. Isso aí foi. Era noite, né? E dificilmente eu saio ali pra jantar, mas nesse dia eu saí. Eu, minha mulher e o amigo meu. Aí fomos nós três, beleza. Só que aí tava mais ou menos pra chover, não ia chover, mas tava noite, né? Eu falei, vamos, aí vamos. Aí tá. Tamo indo. Jantamos, na volta uma chuva danada. Forte, velho. Chuva forte. Aí eu pensei, rapaz, será que eu vou ou fico? Eu falei, não, vamos logo, senão a chuva vai engrossar. Aí lascou. E nunca tinha chovido daquele jeito em Porto Alegre. Aí tá, tô voltando. Aí eu vi a ponte, aí vi uns carros debaixo da ponte. Aí eu tinha que pegar a direita, né? Aí eu fui devagarzinho, cara, bem devagarzinho. Fui virando. Quando eu deparei, mano, a água já tava na metade e tava ventando. Do nada a água veio em cima do carro, velho, apagou o carro. Era pipeline, era onda de pipeline, tava aí. Mano, do nada apagou o carro. E eu tava com meu joelho ruim, que eu tinha acabado de fazer cirurgia, tinha dado uns 4 meses, acho, de cirurgia. Mano, apagou o carro, eu desliguei na hora, eu falei, agora aí começou a entrar água dentro do carro, aí ficou já no meu pé, eu falei, desce do carro. E eu desci com meu joelho mais ou menos. Aí tá. Empurrando o carro, né, pra tirar o carro, eu, amigo meu e minha mulher controlando a direção. Aí beleza, passou, beleza. Aí uns 3 dias depois, tem a um vídeo. Um gremista fez a do vídeo lá. Aí o Valdir aí, o pouco burro aí. O pouco burro entrou dentro da água com o carro. Ah, eu não aguentei, vai se lascar, vai. E eu pra esconder dos moleques, não falei nada, né? Cheguei no outro dia quietinho. Tá 2 dias depois, os caras tá tudo sabendo. Aí vai vídeo, aí eu falei, ah, meu Deus do céu. Agora, para contra-golpear o Alan, que é nosso parceiro, nosso irmão, ele nadava muito lá no DM do Inter quando fazia o choquinho para melhorar. Ah, não, eu fiz um vídeo com ele, ele tava dormindo. Bora, Alan Ruschel! Acorda, meu filho! Eu tenho vários vídeos com ele, tá tudo guardado. No Avaí, você tem caras sensacionais jogando contigo. Betão, Edilson, uma galera muito boa aí que eu gosto muito também com o do Avaí. Tem uma história com o Edilson que tava num Grenal nós. Num Grenal. Aí deu uma briga lá. E eu não conhecia ele, né? Então deu uma briga lá, isso tem uns 4 anos atrás. Aí ele, tipo, foi a briga que deu com o Dourado, com o Rodrigo Dourado. Ele dando porrada no Dourado, eu segurando ele assim, segurando o Edilson, segurando. Aí eu fui e dei um de esquerda nele. Só que não pegou, né? Quando eu dei de esquerda nele, aí eu já saí correndo pro outro lado. Aí beleza. Aí chegou, ele chegou aqui, eu falei, Edilson, nossa, Edilson veio. Aí eu falei, vou mostrar o vídeo pra ele da porrada que eu dei e vou pedir desculpa, né? Aí tá. Ô Edilson, aqui o vídeo aqui, ó. Quando eu te dei a porrada, eu queria te pedir desculpa, não sei o quê. Ele caiu na risada, rapaz. Sai fora, Valdir. Nem pegou. Eu falei, pegou sim, não é que esse ninguém não pegou. Você Aí deu já. um croque. Pra você ver que no futebol, às vezes, tipo, acontece há 10 anos atrás, mas. Eu posso jogar junto com ele, Mas então. eu tenho esse GIF aqui, virou um GIF. Eu Tem tenho o um vídeo? videozinho Tem no WhatsApp. vídeo? Sim, eu mandei no grupo aqui. Me falaram que você é fã de manga com sal? Manga com sal e sazão. Bom demais. Não, Lá não, não. no Mato Grosso lá. Nós nem almoçávamos. É Tá mesmo? direto com pé de manga, pé de seringuela. Ixi, bom demais. Mas peraí, vamos, deixa eu anotar aqui. Como é que é a receita? Pega a manga, corta normal ou ela normal? Ah, pega a manga de vez.
não é nem madura e nem verde. Ela é no meio termo. Ela é meio amarelinha. É. Que fica mais sequinha. Aí tu bota o sal, sazon, mistura, arisco. Tudo que tiver de tempero, tu coloca. É melhor ainda. Só colocar e comer. E aí esperar o resultado, né? Daqui uma meia hora. É, só bota um pouquinho, a meia hora, banheiro. Depois vamos pra próxima, manga. Eu lembro de você chegando em São Paulo, a gente tá chegando na parte final da nossa entrevista, você chegando em São Paulo vindo de Rondonópolis, vindo de ônibus pra Copa São Paulo. Ah, não, mas... Cara, eu lembro, tá vendo como você não fala das vitórias, tem também a subida aqui, tudo isso, você ter a vitória, tem que ter a subida, tudo. Tem alguma história boa dessa Copa São Paulo, Davi? Porque fala pros caras, quanto tempo você ficou dentro do ônibus pra jogar a Copa São Paulo? Então, na Taça São Paulo, que nem pra nós do Mato Grosso, é como se fosse uma Copa do Mundo, tipo, você tem que ir, você tem que se dar bem, senão dificilmente você vai jogar em time grande. E o meu treinador falava o quê? Valdívia, você tem um apelido Valdívia, vai te ajudar. Beleza, tu não é bonito, tu é mais ou menos. Pra não falar que você é feio, você é mais ou menos. Mano, você faz gol, faz dança, cambalhota, inventa alguma coisa pra poder sair na mídia. Ah. Isso meu treinador falando. Então eu dei sorte. Tipo, logo no primeiro jogo já fiz um gol. E então isso aí me ajudou muito, ter o apelido do Valdívia. Mas voltando um pouquinho pra questão até chegar lá em São Paulo, nós ficamos no ônibus. Rapaz, deu um dia e meio. Tipo, que nós paramos um pouco, né? Aí ficamos um dia. Nós passamos um ano novo dentro do ônibus. É mesmo? Dentro do ônibus. Sim. Nós tínhamos jogo dia 3, eu acho dia 4, então nós saímos de lá dia 30. É. Aí ficamos um dia, depois passamos esse... O ano novo no ônibus. O ano novo conta dentro pessoal, do ônibus. Como é que é o ano novo no ônibus? Quais foram as atrações do Réveillon? Ué, só olhou pra trás, o pessoal peidando, o pessoal arrotando, ano novo e deu. Não tinha mais o que fazer. Não podia beber, não bebo, né? Mas não podia, não tinha nada, era só deitar e deu. Agora eu vi no seu Instagram que você tem um vídeo muito bom que é o jogar o para o ímpar, né? Ah, da garrafinha? Da garrafinha. Esse aí é o melhor, eu não perdi uma. Tipo, eu ganhei as 9 primeiro. É. Batendo. Aí quando eu perdi uma, não ganhei mais nunca. Só tomando aqui na cabeça. Você é um baita louco, igual eu, né, Maldinho? Você fica parando, pensando nas coisas que você vai fazer, né? É que em Cuiabá, né? Cuiabá é férias, aí dá pra fazer vídeo, dá pra fazer de boa. Tem até o jogo de Betts, né? Que eu joguei na rua lá, Betts. Betts é taco, aqui. É. Né? São Paulo é taco. Então, o resto do mundo, no resto do Brasil, também a maioria é taco. Eu queria que você fizesse uma pergunta pra você mesmo. É auto-entrevista, uma vez um diretor do Palmeiras fez isso, mas é coletiva mesmo, séria. Começou a perguntar e respondia pra ele. Então, faça uma pergunta pro Valdívia. E aí você tem que responder, entendeu? Entendi. Vai lá. Valdívia, como que é ser, tipo, ser o cara mais charmoso do Brasil, que você já foi eleito uma vez, né, pelo Desimpedidos? Como que você lidar com isso, do pessoal falar que você é feio, né, ou bonito? Como que você lidar com isso? Que você fala pras pessoas? Ah, super tranquilo, né? Acho que meu charme é... Isso aí já tá nítido, né? Olhos verdes, cabelo cacheado, a barba bem feita. Então, já fui eleito sim, né? Acho que foi em 2016, né? O jogador mais bonito do Brasileirão, pelo Desimpedidos. Então, carrego isso comigo até hoje. Até queria saber quando que vai ter outra, né? Mas isso aí não vem ao caso. Que eu posso ganhar também. E eu me lido muito bem com isso, né? O pessoal fala que eu sou feio, bonito, mas eu levo sempre na esportiva, nunca levo pro lado sério. Então, sou bem tranquilo a isso e... Pouco lindo, né? Por isso que surgiu um pouco lindo, pouco charme. É isso, Valdívia, isso é você bom, é genial. E outra coisa, Valdívia, vamos pensar aqui. Você falou uma coisa que me deixa realmente preocupado. A gente vai passar, os bonitos da televisão, do futebol, vão passar. Quem, na sua opinião, cita três caras que poderiam seguir o nosso caminho, dos bonitos? O Zé Lopes já tá jogando no Brasiliense, mas eu falei pra ele que já passou a fase B. Agora tem você, tem outros caras. Quem são os mais, se eu olhar assim e falar, tem uns caras que são bem assim, poderiam concorrer? Tem o Cássio, né, do Corinthians.
Que tava disputando comigo esse título aí. Tem o Vinícius Leite que chegou agora. E eu falei pra ele, mano, faz um gol aqui no Havaí logo pra você arrumar a namorada. Já falei com ele já, e ele falou, não, beleza. Eu falei, então, você tá solteiro? Tô, então é, tem que fazer gol, filho. Chega, já faz o seu golzinho, já garante e tá tudo certo. Tem um aqui também, que esse, que é o Rildinho, que eu tava até me esquecendo dele. Meu parceiro, Rildinho, pouco lindo. É mesmo? Também é, esse aí tem... Bem bonito ele. Esse aí é bonito. É, foi desenhado, né, por Deus, né, imagine. Graças a Deus, e ele é carismático também, então combina certinho. Valdívia, obrigado, meu irmão, pela entrevista, espero que você tenha se divertido, e eu queria dizer uma coisa, eu acho que você representa tudo isso pro futebol, porque você entendeu, e aí é muito legal, você contou a história da Copa São Paulo, o seu talento continua em campo, mas aí tem essa coisa de entender o que eu posso trazer a mais. E eu acho que você trouxe essa alegria pro futebol, essa resenha. Então, bacana demais. Um orgulho receber você aqui. Você é fera. E estamos juntos aí nessa pouca beleza que nós temos. Valeu, querido. Muito obrigado aí. Você também super, super tranquilo, gente boa, carismático. O cara tá alegre. Então, isso ajuda muito, ainda mais na entrevista, né? É, muito feliz aí estar contigo aí. E tamo junto. Pouco lindos, pouco lindos. É isso, olha aí, nunca fiz isso, nunca fiz no programa, mas vamos fazer uma carinha para printarem, para fazer aquela abertura, aquele sorriso, ainda.